Presidente do Conselho de Administração na Comissão Executiva BTLEP, Engenheiro Carlos Paloi dos Reis, junto com o Presidente do Conselho de Administração, RTTLEP, José Antônio Belo, acompanhamos o Diretor de Direção Engenharia no Investimento BTLEP, Aleixo dos Santos, Coordenadora BTLEP, Município Bocau, Adriana Belo da Rosa, no chefe Suco Tirilolo, Ricardo Ernesto Belo, e a Loro Guanulo Recém Rua Liubá, a la visita da Hulu, Bahia Bematan, o sistema perfuração, nebe localiza e a Suco Tirilolo, aldeia Caicido, Município Bocau. O objetivo de visita é mudar visita da Hulu, a turnê Belejarei Bessicliu para sistema perfuração refere, molocar o que técnico Sira, tumba terreno, onde ralo survei o detalhe para sistema perfuração. Né? E a oportunidade, né, chefe Suco Tirilolo, o seu ato BTLEP, bele melhora de aclutar sistema perfuração refere, a turnê bemos bele suficiente para a comunidade Roto, também a comunidade Sira e a área Caicido Nerase durante Tinambara Kona lá acesso para bemos. A tamba questão, né, Presidente do Conselho de Administração na Comissão Executiva BTLEP Hateten, conaba melhoramento do sistema Idané, e a ninha vantagem no desvantagem, liu-liu, conaba sustentabilidade do sistema Nerase, tamba né, precisa contribuição do se comunidade Sira, liu do se selo tarifa BEMOS, wanhira sistema BEMOS, né, pronto ona ato fornece ba comunidade Sira e a área refere. Além do sistema perfuração ainda né, e a área refere antes né, e a mo sistema B gravitação né B maihusi suku triloka aldeia albaca, a ruqueiras husi tempo português nian, no ia tempo bada se aruca ricas técnicos sira ou de tumba terreno, ato observa posição ou fatin ba instalação tanque reservatório, no nebele acumula hamutu B husi sistema perfuração, no B husi sistema gravitação albaca, a foi distribuir ba comunidade sira. Nunemos diretor dei BTLEP Hactuir, visita ne, mudar visita da Hulu, hafoen se fila faliba nacional, horitur hamutuk no coordena ho equipa técnico Sira, nune beletuna las baterenho hori halo desenho. Diretor nemos atutan, dadagne técnico Sira se halo hela visita ba posto administrativo Sira, hori halo desenho, no idane anesan parte ida husi sukunian, tambanese ia mudança ba tempo, ato técnico Sira beletuna las baterenho hori acelera desenho ba sistema refere. Sistema perfuração Nerase antes ne halau husi companhia H2O, nebe hune distância perfuração metro hitu nulu resensia vírgula hat, hobenia as amutuk lima nulu resen hitu vírgula turu nulu resen ida, no capacidade B litro lima cada segundo, nune suficiente ona bele responde ba comunidade Sira nebe hela basic ia área refere.